Usado som automotivo em casa. Vou fazer outro vídeo aqui pra mostrar as coisas que eu troquei no som agora. Eu comprei essa corneta aqui, ó, um pouco mais maior que aquela vermelha que eu tinha, pra dar um eco da voz. Mudou o som até. Essas cornetas aqui não é minha, é do meu primo. Tô usando por enquanto. Daí eu comprei esse tweeter aqui também da Selenia, modelo novo. Só esse aqui não tá novo, mas tá. Eu vou fazer umas pré-corneteiras novas, porque essas aqui estão ruins. Ficaram grandes pros tweeter. Não cabem direito, fica as frestas ali aparecendo. Então daí eu vou fazer outro. Hoje eu tô com uns amigos novos aí, gravando vídeo. Meu amigo Mark aqui e o nosso amigo cameraman Estevam. Então a gente vai fazer mais um videozinho pra testar aqui. Então a outra parte dos cornetas Twitter tocando. Vai ver como é que ficou agora. Vamos tocar, queremos escolar uma música aqui. E prefere se arrepender, mais fácil se esconder do que expor teu coração. Não livra da saudade, mas espanta a solidão. Copo de whisky, mente vingativa. Tanta rebeldia deixa ela ainda mais linda. E outra vez já era dia e o sol brilha e convite pra noite. Se aproxima a sensação proibida de ontem. Fica até mais tarde. Esquece da vida, mas não esquece a vaidade. Nunca foi a mesma depois que conheceu a rua. Viu a noite de perto, seus prazeres, suas loucuras. Ela tá virada, mais uma vez de rolê na quebrada. Jeito de quem acordou na madrugada. Beijou ninguém, mas tá toda beijada. Cheia de ódio, mas toda apaixonada. Se sente bem, não mal acompanhada. Não quer ninguém, não liga mais pra nada. Procura alguém pra enxugar suas lágrimas. Finalizar o vídeo por aqui, gurizada. Então, próxima vez agora eu vou postar mais vídeos do que trocar o som. Agora acho que vai vir outro D15, tá por vir. Então vamos fechar por aqui, valeu!